Olá, tudo bem? Seja muito bem-vindo ao canal JJ88, aqui é Jairson Moraes. Pessoal, estou em São José do Cerrito, na Serra Catarinense, onde nós vamos ter uma conversa muito importante aqui com um técnico produtor de orgânico. Olha só que legal. Boa tarde! Boa tarde, Jairson, tudo bem? Prazer em te ver, meu Prazer amigo! todo meu, mano. Satisfação receber você aqui, ó, Nossa, velho. estudamos lá há 20 e tantos anos atrás. 97, 98, parece que É, foi foi, né? 2 anos, foi 97, 98, você. Eu entrei em 98, 2000. Se apresenta, quem que é você? Meu nome é Orival, então eu sou natural aqui de São José do Cerrito também, né? Estudamos junto, né, Jairson? Então sou formado em técnico em agropecuária também. Depois acabei fazendo estágio, trabalhando um ano na prefeitura de São José do Cerrito, na Secretaria da Agricultura. Depois saí, fui para uma ONG, trabalhei 3 anos. Era uma extensão, casas familiares rurais, trabalhava com filhos de agricultores, né? Um sistema da pedagogia da alternância de Paulo Freire, muito importante. Depois eu recebi um convite para trabalhar de volta na escola agrícola onde eu estudei, a qual eu fiquei 11 anos. 6 anos dando aula, 3 anos na coordenação de estágio e depois fui para a coordenação de internato. E nesse período, fui conciliando, então também daí me formei depois em economia, né? Pô, cara, que legal. Fiz a economia, depois me formei em história, fiz uma especialização em gestão de empresas e acabei voltando para o que eu sempre gostei, que é trabalhar com o sítio, né? Trabalhar com a produção orgânica. Nesse período que me trouxe até aqui, digamos, na época ainda de aluno, que você deve lembrar também, né? Eu fiz um curso de permacultura naquela época. Né, e que sempre me motivou a voltar a essa questão mais de trabalhar então com essa produção. E a agricultura orgânica nada mais é que a gente reciclar os nutrientes que a gente tem, e muitas vezes a gente não valoriza, né, no nosso meio rural. E hoje já estou aí há 5 anos que eu saí da escola trabalhando, hoje tenho já empregando um pessoal aí, né, Olha lá, tem pessoal. até um morador, fiz uma casa para ele aí, para é lá do Paraná, e tem mais outros funcionários daí também, diaristas, etc e tal. Então a gente está nessa luta já, isso aí, fazendo o que gosta, produzindo alimento de qualidade, né? Levando para a mesa dos consumidores. A minha venda hoje basicamente é em São Paulo, né? Então não vendo nada na região, São Paulo e Curitiba, essa região que a gente vende aí. Então aí um trabalho. Quem zoa é bastante trabalhoso, mas é prazeroso, né? Porque você faz aquilo que gosta, mexendo sem agredir o meio ambiente. Então estamos nesse trabalho aí, quem zoa feliz, né? Que legal, cara. Eu fico feliz de ver uma pessoa fazendo o que ama, né? Ah, é. Isso não tem dinheiro que pague. Vamos aqui dar uma olhada nessa tua. Ah, é você. Ah, eu não tenho nada, não sei o Agora estamos num quê. período de transição, né? Que a gente É inverno, né? é inverno, então só para falar um pouquinho do sistema que a gente trabalha, hoje eu já tive 22 culturas, trabalhei já com 22 culturas da parte de hortaliças, né, e legumes. Hoje basicamente por ser um mercado mais longe, hoje eu estou basicamente trabalhando com cenoura e cebola, que é o carro-chefe. Aí tem melancia, feijão, mais umas coisas. Mas o carro-chefe hoje que a gente trabalha aqui no sítio é a cenoura, a beterraba e a cebola, né? Então, aqui, como você pode mostrar, né? Agora, período meio chuvoso, deu uma atrasada. Então, isso aqui é uma lavoura que eu semei aveia preta. Qual é o papel da aveia preta para mim nesse caso aqui? Eu semei ela, daqui quando ela tiver em torno mais ou menos de 30 centímetros, eu tenho aqui as camas de aves, né? Que esse aqui é certificado pelo IBD, pelo Instituto Biodinâmico. Então a gente aqui, como é um. O meu sítio é certificado já faz vários anos, então a gente tem que também trabalhar com. Tudo que a gente trabalha tem que ser certificado, né? Então eu pego, eu coloco ela sobre a aveia, então eu faço adubação na aveia, quando ela está indo mais ou menos em torno de 30 centímetros. E depois eu faço a plantio, cultivo mínimo da cebola sobre a palhada da aveia. Então, no adubo, na verdade, eu faço adubação na cebola. Eu adubo a palhada, essa palhada eu acamo ela, mandei fazer uma O que máquina. é acamar, o pessoal que não sabe? Acamar é você, no meu caso aqui, quando a aveia está começando a pendoar, né? Eu passo uma grade, trator com a grade fechada, só para deitar a aveia. Então, eu passo ela, digamos, nesse sentido aqui. E depois eu mandei, esse ano desenvolvi uma máquina, fiz uma máquina em cortar a palha. Então eu passo com o trator cortando, ela faz só um pequeno sulco sobre a palhada. E aí a gente vem e transplanta a cebola só no meio desse pequeno sulco, né? No meio da palha. Então eu até costumo brincar às vezes, né, com os guri que trabalham comigo, que a gente trabalha aqui de pé de calça, não suja os pés. Porque você trabalha em cima da palhada.
Então, como já adubei a palhada, aqui se transforma, na verdade, em uma cadeia, né? É uma pena que agora, digamos, está no período, né? Mas aqui tem, você encontra minhoca, tem vários animais, que é o que trabalha para mim. Então, vira um composto natural. Essa aveia, ela apodrece, digamos assim, com mais adubação que eu fiz, né? Então, ela se transforma numa camada natural aqui. E graças a Deus, nesses últimos 2 anos, eu tenho, assim, uma produção razoavelmente bem. Aqui é 1 hectare, tipo? Eu tenho 2,5 hectares aqui. 2,5 hectares. Gente, 2,5 hectares de cebola. É muita cebola, né? É 2,5 hectares aqui. E aí eu tenho outro sítio, lá no Cerrito, também é o mesmo sistema certificado, que dá mais 2,5 hectares. Eu trabalho com 5 hectares de, digamos assim, de hortaliça orgânica, né? Fazendo uma rotação de... Você precisa ter empregado, né? Você não dá conta, né? Não. Eu tenho os empregados. Eu tenho os... de carteira assinada, no caso, né, que trabalha, e tem os diaristas, que a gente pega na temporada, né? A gente faz contrato temporário. Quando tem... quando é transplante de cebola, quando é colheita, quando é limpa... A palhada fica uma coisa parecida com isso aqui, né? Sim, uma coisa parecida com isso aqui, no caso não é ver, mas fica, digamos, nesse sentido. Fica uma coisa assim. É. Mais ou menos nesse sentido. Quantos você colheu? Esse ano eu consegui... De num hectare, só um exemplo, esse, né? Esse ano, não, assim, não dá para fazer média, depende muito do clima, né? Esse ano foi um ano seco. Para a cebola foi muito bom, no meu caso, porque eu tenho a irrigação, né? Você puxa do açude ali. É, eu tenho 2 motores aqui elétricos, aqui nesse caso. Tem outra fonte de água aqui que eu fiz, que daí esse aqui não tem energia, é a diesel, né? E lá no outro sítio também não tem energia, eu tenho uma diesel e outra gasolina. Então, o ano passado, essa safra agora, ainda estou com a cebola lá no galpão, não acabei, já semei, mas ainda não vendi, né? Eu consegui uma média, basicamente, quase 20 toneladas por hectare. Então, assim, 20 toneladas para orgânico. É para orgânico. O que que é? É bom? É médio? É excelente. Excelente. Imagina. Excelente porque a gente não tem a mesma, digamos assim, tecnologia que o pessoal do agroquímico tem, né? O agroquímico vai colher o quanto? Tem um pessoal que consegue colher até 60 hoje, né? Só que aí... A média deles vai ficar no 40, será? É, eu acho que é mais ou menos em torno de 40, né? Dependendo se der um ano bom, né? Ah, ele depende da chuva. Depende dessa questão. Então, esse ano para mim foi um ano bom. Outra coisa importante aqui, então, como foi um período muito seco esse ano, eu irrigava basicamente toda noite. Então, às vezes era meia-noite. Eu tava... Por que irrigar de noite? Porque a gente vê muito de dia os caras irrigando. E eu já vi gente falando, tá errado. Conte pra nós. É, no meu caso aqui, no caso da cebola, à noite você tem a evapotranspiração menor, né, da planta. Então, tu irrigar com sol quente, digamos, meia hora de água caindo, dali 2, 3 horas... o solo já tem absorvido. E à noite, como o clima tá... Então ela mantém até o outro dia, se tu chegava, tava muito. Então, por causa desse sentido, né? Entendi. É a troca de, digamos assim, que a planta faz, né? Então à noite, eu basicamente adotei esse sistema. Eu irrigo basicamente a cenoura, a cebola, a época de seca, né? Basicamente só à noite. Trabalho um pouquinho mais, né? Mas, na verdade, é errado, né? Irrigar de dia é errado. Pois é, não digo que é errado, dependendo da quantidade. Da quantidade, da disponibilidade, mas o aproveitamento, digamos assim, o custo-benefício, se você irrigar à noite e irrigar durante o dia, à noite é melhor. Então, o custo-benefício se torna mais, né, se torna um pouco menos, mais rentável. E gasta menos, né? Gasta menos. Deixa eu mostrar aqui. Esse aqui, essa semana, tá lá para mim carregar hoje, na verdade. Esse aqui é um lotezinho de cenoura. Não deu, assim, tão boa, mas... Então esse pedaço que você tá vendo aqui, eu colhi 2 toneladas de cenoura aqui, né? Nesse pedaço aqui? É, nesse pedaço aqui tem mais 2 canteirinhos ali. Daí tem essas sobras aqui, a gente tá fazendo... Pois é, isso aqui, ó. Olha só. Ó, tem uma cenoura. Essa cenoura aqui tá boa? Tá boa. Isso aí ficou porque não... Tá, mas você colhe com o quê? Aqui é manual? É manual. Nosso trabalho aqui é todo ele manual. Só falando um pouquinho sobre a cenoura, quando eu semeio, então eu faço os canteiros, né? Eu tenho uma máquina de semear. Eu comprei uma maquininha, é manual também. Tipo uma saracuá, coisa assim? Não, é uma maquininha como se fosse uma plantadeira, uma mini plantadeira. Posso até te mostrar depois. Ah, com um carrinho, no caso? É, isso, então, com a rodinha? Então ele fica nesse sistema aqui, olha, ó. Olha só, pessoal. Tá, então eu planto, digamos, um canteiro de 1,20 m, eu faço 4 filas de cenoura, né? Canteiro de 1,20 m, 4 filas. Cenoura nova. 30 ainda. Centímetros? Fica em torno de 30, de média, fila. Né? Então, de fileira, Daí então, né? Olha só que bonito, orgânica, totalmente orgânica. Totalmente orgânica, isso aqui a gente não... Olha, pó orgânico tá bem bonito, né? Bonita, não dá tá numa qualidade boa. A cenoura orgânica você consegue, já consegui, claro, também depende do ano, né? Já, eu já consegui um volume bem bom, digamos assim, né?
Você consegue, às vezes, em torno de... A cada 3 metros de canteiro, digamos, tu consegue 20 quilos de cenoura. Pra venda, 3 né? metros. Vamos fazer aqui o que é 3 metros? 1 metro. 2 metros. 3. É, fica aí. Ó, pessoal. Basicamente, né? Aqui. Daqui é onde tu tá, uma caixa. Uma caixa de cenoura, se a cenoura for boa, digamos, né? Se der um... Eu tive muito problema no passado aqui com a larva alfinete nessa lavoura. O que, que é larva alfinete? A larva alfinete, na verdade, é, digamos, a larva da diabrótica especiosa, que é a vaquinha. Ah. Aí o que, que acontece? Ela ataca, é uma praga de solo, que ela faz, enche de orifícios na cenoura. Acabou com a cenoura. Acaba com a cenoura. Então, se a gente observar ali, agora eu já semei ali a aveia também, ali tem muita cenoura que ficou, que eu não consegui vender, porque o mercado é exigente, né? Então, tem os problemas. Daí tu diz, eu uso o quê? Eu no orgânico, cara, uso basicamente nada. Eu cuido do solo. A minha terra-mãe, digamos, aqui é o solo, a boa matéria orgânica. Eu faço uma complementação aqui, a nitrogênio eu uso a cama de aves, né? Aí tem mais a questão da palhada, que também tem bastante uhum. fósforo, mas ainda faço uma complementação aqui com fósforo e potássio, que eu pego lá de Poços de Caldas de Minas, faz 2 anos que comecei a fazer a complementação em cima das análises, né? O ano passado deu em média 300 kg por hectare de fósforo e 500 kg de potássio. Foi o que estava, digamos assim, meu solo precisando. Então eu pego essa fonte, né, e faço em complementação depois na cultura da cebola. E já fica no solo, né? Então, que legal. É... Poxa vida, você vê, agora eu fiquei pensando aqui na questão do orgânico. O orgânico, para a planta, você não dá nada. Você cuida da terra. Da terra. Olha isso. Por isso que muito pessoal, às vezes, não, vamos produzir... O orgânico pega uma área e muitas vezes já desiste, porque tem problema de praga, de doença, de deficiência, né? Então, a primeira coisa você tem que fazer, por isso que tem um período de transição, quando você vai certificar um sítio, foi no uhum. caso desse meu, que tem um período, digamos, de conversão. Vamos caminhando aqui no meio da cebola boa, da cenoura aqui. De conversão, né? Então, uhum. esse período, digamos, para quem está iniciando, os novos, né? Você já uhum. tem todo esse sistema. Essa aqui é uma cenoura mais nova, né? Uhum. Ainda está pequeno. Então, esse período bonito. De transição, quando você depende da certificadora, eu já tive 3 certificadoras, eu já fui certificado pelo Instituto Biodinâmico. O que é certificador, para o pessoal leigo, assim? As certificadoras são empresas, né, que digamos assim, que te dão um aval, te dão um selo de garantia que teu produto é realmente aquilo. É, então, hoje nós estávamos no processo de manhã de visitas, né, de visitas, tem as visitas de pares que... No meu caso agora, eu estava te falando, tive IBD, tive a CMO, tive a EcoCert, que são empresas certificadoras, e agora eu estou já faz alguns anos que a gente está sendo certificado pela rede Ecovida, que é uma rede de participação, onde todos se fiscalizam, todos têm as visitas de olhar externo do pessoal. Então, por exemplo, eles vêm aqui, se você observar ao redor da minha cerca aqui, eu já não estou mais nem roçando para fazer as barreiras de contenção. O que é barreira de contenção? A barreira de contenção é você plantar plantas ao redor, no meu caso, que tem a estrada aqui, uhum. né? Para impedir a questão, muitas vezes, de poeira, etc e tal. Né? Então, você tem a poeira ter... pode vir algo químico. Pode ter alguma influência, né? Então, a gente cuida desse sentido. No outro caso meu aqui, tem bastante mato, então não tem problema, não tem vizinhos aqui que plantam convencionais, digamos, né? Então, é um sistema, a certificação é isso, é que dá a garantia, digamos, que hoje você, a primeira coisa que quando você vai... procurar o mercado, que eles pedem até o certificado. Então, se não tem certificado... A cenoura do Dorival é certificado. É certificado. Então, eles pedem o órgão certificador, certificado com o meu nome, com o número, tudo certinho, né? É a primeira coisa que... Uhum. Eles fazem exame na terra, na água, tudo? Esses produtos aqui, pelo menos onde eu vendo, né? Que eu vendo lá em São Paulo, só no Ceasa, deu. E em Curitiba, alguma coisa também. É aleatório. Eles fazem aleatoriamente a amostragem e fazem análise, entende? Então não é assim que o meu produto chega lá e já vão fazer análise, né? Mas entendi. Faz aleatoriamente. Ah, 10 horas da manhã, vamos pegar essa caixa e aqui. Isso daqui, outro ali e vai para a análise. Por isso que a gente tem que trabalhar de maneira correta, né? A gente sempre prega isso. Até não é nem ético, né? Não é não. Nem ético, né? E a gente tem um grupo grande já. Nós estamos hoje aqui, hoje nós estávamos aqui em 22 produtores orgânicos. É do grupo Planalto Serrano aqui, né? Tem eu, tem meu irmão, tem outro pessoal aqui também que trabalha, né? E a gente, todos nós somos certificados agora pela rede Ecovida, já faz um bom tempo. Então a gente tem um grupo legal aí, sabe? Dá um volume grande
de produtos, no final das contas. Você está feliz? Graças a Deus. Quantos anos faz que você está vivendo do orgânico? Então, eu quando eu trabalhava na escola, no colégio agrícola lá, eu já tinha o sítio, digamos, já... Estava caminhando. Mas não... Não estava vivendo disso. É aquela coisa. Então, eu faz 6 anos, vai fazer agora, que eu estou vivendo praticamente... Do orgânico. Só do orgânico. Feliz, graças a Deus. Esse terreninho aqui eu comprei com o dinheiro do orgânico. Capaz. Quanto terra é aqui? Aqui são... São 5 alqueires e... Olha só, gente. É, não, você está de parabéns. 3 hectares e pouquinho, né? Está de parabéns. Qual que é a maior dificuldade? Cara, hoje a dificuldade a gente sempre tem. Uma das dificuldades hoje é, digamos assim, bastante para nós aqui, querendo não, é mão de obra. Porque é um serviço totalmente braçal, né? Entendeu? Então é um serviço braçal, é enxada. Você aqui... vai aqui um cenoura por cenoura, mato por mato, arrancando isso? É. O meu sistema da cenoura aqui, quando eu semeio, então quando ela germina, nós limpamos toda ele de faca, cara. Tá, vamos ver aqui. Assim. Então quando ela tá pequenininha, não tem como capinar, né? É, então a gente vem aqui só do ladinho da cenoura com a faquinha limpa, para depois, na hora que ela tiver em torno mais ou menos de 10, 15 centímetros, a gente capinar. Então eu tenho canchada, canchada, é toda canchada. Daqui pode ver, não tem. Né? E tá bem limpa, olha. Então, graças a Deus tá. Essa aqui é uma cenoura nova, né? Aqui é novinha, uma cenourinha ainda aqui. É a última que eu plantei, digamos, de verão. Isso aqui é a cenoura de verão. Então é tudo braçal, é tudo na enxada. Quem não gosta de enxada não pode trabalhar com orgânico. Né? Mas é prazeroso, cara. É um, digamos assim, você pode, né, colher, comer. Tem comer uma pequena, cenoura. Uhum. Né? Não tem. Eu vou comer um pedaço aqui. Pra mim não tem. Porque é o seguinte, a gente tá mordendo a terra. A terra não é sujeira. Não, terra não. Né? Terra é vida, né? Então, é diferente você... E vou dizer pra ti, é muito mais gostoso. Ah, toda vida, né? Olha aí, pessoal do canal. É, toda vida. Deixa um comentário aqui pra ajudar o nosso vídeo aqui. É um mercado hoje que, graças a Deus, vem crescendo bastante. Né, o mercado de orgânicos, assim, e digamos assim, é o que eu sei fazer, né? Escute, aprendendo, mas sempre você aprendendo. Plantando, eu tô mastigando, tá muito boa. Escute, você plantando cenoura e cebola, quantas vezes por ano tu faz dinheiro? Você não vai ter o dinheiro, o salário todo mês, né? Não, o meu sistema aqui, assim, como eu vendo minha venda em São Paulo, praticamente, né? Eu consigo produzir 6 meses, eu tenho venda 6 meses no ano. Nos outros 6 meses eu só gasto. Porque aí o que acontece agora, eu tenho essa cenoura, ainda estou conseguindo vender. Mas já estão produzindo cenoura lá. Entendeu? Uhum. Cebola agora eles não têm. Cebola pronta. Mas já tá quase saindo as primeiras cebolas dele. Daí a gente não consegue vender. Então a gente produz no verão que eles não conseguem produzir. O período que eles não têm produto é o que a gente abastece o mercado deles lá, entende? Então você tem que se programar, por isso tem que se programar muito, muito bem. Nesses 6 meses tem dinheiro para depois você manter os outros 6 meses, porque o custo continua. Você tem você funcionário tem... continua, a semente agora continua, as camas de aves, trator, diesel, o custo é normal, digamos assim. Aquele custo é o mesmo, dois meses. Então por isso que tem que... Tem que ser muito bem organizado. Trabalhar bastante nesses 6 meses que tem venda, né? Qual é os meses que você não tem, de qual a qual? Que você não tem... Eu começo, a minha venda começa no final de janeiro. Eu vou até agora, junho mais ou menos, daí agora acaba, daí começa só no outro ano. Só em janeiro. Daí eu penso, daí ele descansa. Não, daí que vem o trabalho não para, o sítio é... Né? Agora já semeei minha cebola, pra essa safra agora de 2023, né? Então agora já vem a sementeira, vem limpa de canteiro, vem todos os cuidados normal. Olha, pessoal, né? Tá muito bom. E assim vai, né? Aí já começa daqui a pouco o transplante de volta e... Então... Não. Cara, deixa eu falar um feedback que eu encontrei você. Eu te encontrei mais feliz aqui do que professor lá. Toda a vida, cara. De verdade, vai... olha. Não, assim você vai eu te encontrei lá assim, meio preocupado, meio. Não é que não gostava, sabe? Adoro. O colégio é bom. Bom, sempre gostei de trabalhar. Só que assim, se você puder conciliar o teu trabalho com aquilo que te faz feliz mesmo, realmente, que você gosta, né? Porque não tem dinheiro que pague, eu sempre digo, você semear, fazer o teu canteirinho, semear, ver a planta crescer, colher, fazer todo o processo, eu faço todo o processo. Desde a semente até o carregamento, digamos assim, né? Você entrega pronto, né, cara? Entrega pronto. Então, entrega pronto. Você vê todo o processo, né? Isso é gratificante, né? E outra coisa, né? A gente, não é só eu, outro pessoal que trabalha também com orgânico, né? Hoje a gente tem emprega um volume grande de pessoas. Você sabe, hoje aqui nós temos uma comunidade aqui, do Rincão dos Muniz, que tá frente, tem um pessoal que, né, que trabalha com a gente. Ah, daí aqui liga com o Repinto, né? Isso, ah, também precisa. Então a gente... Sabe, a gente emprega para gente da comunidade. A gente dá 6 meses de serviço basicamente direto. E uma época da cebola aqui, tem época que eu tenho 7, 8 funcionários todo dia. Olha só. É.
Então, uma coisa gira a outra. A gente também pode estar ajudando, né, esse pessoal aí, né? Beleza. Ó, pessoal, nós estamos colhendo uma cenoura bonita aqui para nós fazer a foto de capa do vídeo. Viu? Essa turma aí do orgânico, vocês podem contar comigo para divulgar, para nós falar. Tem gente que planta outros produtos, né? Sim. E até pra gente, porque, cara, eu na verdade, Erva, me encanta muito. Olha só, gente. Me encanta muito essa coisa do orgânico, sabe? E aí vocês podem me chamar eu pra filmar que eu faço questão, sabe? Quer ver? Ali fica legal a foto. E aí você aí do orgânico aí, dos, como é que é? Do Rincão dos Muniz aí. Não, nós temos um grupo aqui que é o... O orgânico serrano aqui, né? Bastante, orgânico serrano. Vocês podem me chamar para filmar, para me ajudar vocês a divulgar. A gente pode achar até cliente. A gente tem uma audiência muito grande aí para fora. A gente pode achar até... Olha só, gente. Então, Erival, gostaria de agradecer o senhor por deixar nós filmar, por nós dar essa prosa boa. Faltou nós falar alguma coisa? Ah, tem muita coisa. Tá, eu quero que você deixe o teu contato. Ó, se alguém quiser comprar, ó, você aí compra de quantidade de cenouras, quer comprar uma cenoura boa, você quer tirar informação do orgânico, deixa o seu contato aí pro pessoal. Pois é, eu tenho o meu contato, na verdade, é 8805-6216, mas tem... Na verdade, é 49, né? 49. 49. É. Pode dizer de novo, 499... É, 8805-6216. Tá bom. Uma coisa que é muito importante que eu esqueci de falar é se você se formou em... Técnico agropecuário. Mas depois você fez, você não fez administração? Fiz. Então, você... Processos gerenciais, isso, né, que eu fiz. É administração, a gente que é dessa área, né, economia, uhum, que é tudo meio ligado. Uma coisa que é muito importante que para mim eu tenho que se chama o caderno de campo. Você não sabe a importância que é, o que é o caderno de campo. O que eu faço todo dia, eu chego à noite e eu anoto. Então, por exemplo, ano passado eu sei certinho o período, digamos, que eu semei minha cebola, que deu boa, que não deu, qual a cenoura que, uhum, que produziu melhor, qual mês e tal. Isso me ajuda bastante. E isso eu deixo para o pessoal assim, ó. A agricultura hoje, quem não gerencia passos, uhum, a passos, digamos assim, está fadado muitas vezes a não ter um bom sucesso, né? Sim. Então... O caderno de campo é importante. E é coisa simples, né? É coisa simples. Ah, que nem eu vi uma senhora que eu encontrei no Rio Grande do Sul. Ah, eu planto meu feijão 7 de setembro. E sempre colhe feijão bom. Ela falou, é costa de rio e tal. É. Escute, e dentro do orgânico, existe a questão de plantar com lua e tal? Tem o pessoal que analisa bastante. Você não faz? Eu não analiso muito. É, assim, depende, porque nem... Questão da cenoura, por exemplo. Quando eu começo a plantar, toda semana eu planto um lote, que agora tá final. Ah, entendi. Então não, eu tenho sequência de mercado. Então eu tenho que, digamos, manter o mercado. Não tem como estar seguindo a entendi. A questão lunar. Você tem que ter cenoura o mês todo para você colher lá na frente, pra poder colher. Então você já tem um cronograma, né? Eu trabalho ensinando um cronograma de plantio, né? Então, uhum. Mas assim, influencia. Influencia? Tá? Influencia. Influencia. Tem coisas que influencia a questão lunar. É, eu lembro que o pessoal do canal fala que o que dá debaixo da terra é mingua. Eu não lembro certo. É, não, mas ele tem uma influência. Mas muitas vezes a gente, de quando tem as escadas, não tem como você seguir, né? A questão, uhum, lunar. Mas é importante. Tem um pessoal biodinâmico que trabalha muito a questão lunar, né? A questão, uhum, dos cosmos, etc. Tal. De tudo isso a gente aproveita um pouco. Eu aproveito bastante que também a questão da aquela teoria da trofobiose. Que, por exemplo, aqui, isso aqui. É, aqui agora você pode... Até te fazer o convite, voltar quando tiver cebola plantada. Aqui, volta, né? Só você mandar o convite que eu ver. Por exemplo, papuã, que é o, né, são essas ervas daninhas aqui, você não encontra, porque eu trabalho muito essa questão, porque a palhada da aveia, ela inibe o desenvolvimento, o crescimento, por exemplo, do papuã, do minhá, aqui você não encontra. Então, isso é a questão alelopática, é uma planta que faz o controle de outros. Eu trabalho bastante essa questão também, sabe? Como é orgânico, né, a gente não trabalha com herbicidas e nada, a gente trabalha também bastante essa questão. Que legal, cara. É importante, a gente vai aprendendo, né? A natureza ensina bastante coisa. Basta a gente, muitas vezes, se dedicar e ir observando, né? É, uhum, nesse sentido. A gente trabalha bastante. E por que orgânico? Sentido. O que te chamou mais atenção no orgânico? Cara, eu tenho agricultura natural, agricultura biodinâmica, agricultura permacultura, que eu estava, uhum, comentando, né? O orgânico é porque, digamos assim, de todas elas, você reúne todas elas e tira proveito de todas elas. No orgânico. O orgânico, uhum, é uma reciclagem, digamos, dos teus nutrientes de maneira natural. É você, por exemplo, pegar a palhada que está ali, com mais um pouquinho de cama de aves, etc. Transformar no composto. Primeiro vivo, depois quando começa a decompor, é um composto natural, né? Então, para diminuir os custos, etc. Tal. E
agricultura orgânica para mim é, eu escolhi justamente porque, digamos assim, é o que me chamou mais atenção mesmo, nesse sentido, né? A permacultura já é uma coisa mais voltada, interessantíssima, mas mais voltada para sobrevivência. Uhum. E a agricultura orgânica não, você, a gente tem que viver, tem, entendi, que, tem que ter uma renda aí. Você quer escalar, né? E você achou melhor isso, Mas assim, não fugindo, né, das regras que a legislação prega, né? Então a gente tem que seguir todas aquelas regras, né, que a legislação dos orgânicos prega. Então a gente tem que cuidar bastante nesse sentido. Mas é importante, cara. Não é só eu, hoje temos um grupo bastante grande aí trabalhando nessa questão. Beleza. Né? Tranquilo. Oi, estamos à disposição do grupo aí. Eu não sei se pegou a gravação ali que eu falei. Estamos à disposição do grupo aí para ajudar a divulgar. Cara, como eu corro atrás de mostrar coisa orgânica? Não é só contar a história de fazenda, contar a história do cara que mata sem luz. Claro que é importante, importante contar a história dos antepassados e tal. Mas é o seguinte, registrar o orgânico para mim tem um sentido, sabe? É uma coisa que faz sentido para mim. Deixa eu mostrar essa gente aqui, esse pessoal. Ô, pessoal, tudo bem, hein? Ô, vão aparecer no canal, tá? Pode ficar tranquilo aí. Rapaziada aí, ó. Tem uma turma aí. É, o Marcão é lá do Paraná, cara. Ah, do Paraná. É, já faz 4 anos que ele trabalha comigo aí. E tá vivendo ali, né? É, tá vivendo aí agora. Legal. Tá no sítio, é bem tranquilão aí. Tá bom, show de bola. Ô, agradeço o senhor por deixar nós filmar. Show de bola. Prazer, viu? Ô, me chama aí pra nós mostrar uma época que você tenha mais coisa. É, a gente quer ajudar as pessoas a compartilhar, e eu vejo tanta gente querendo, sabe, plantar, né? E aí a gente poder ajudar, não, é show de bola. À disposição, o sítio aí à disposição. Obrigado. Eu até recebi um pessoal aqui lá da UDESC, que estava fazendo um curso de mestrado na área da... Né, tiveram visitando, na época nós estava arrancando a cebola aqui, né? Ah, tá. Porque a cebola faz um sistema cultivo mínimo, né? Então, na palhada, daí o pessoal veio visitar. E ele é um sistema moderno, né? O na palhada é... Não, quer dizer... É antigo, mas poucas pessoas... Poucas pessoas fazem. Né? É, que quem tá fazendo isso tá na moda. Tá na moda, né? Obrigado, um abraço. Fica com Deus, viu? Tudo de bom. Pessoal do canal aí, deixa seu like, compartilhe, se inscreva no nosso canal e vem com a gente, que aqui, ó, é cheio de vídeo nesse estilo. Um abraço, fiquem com Deus e até a próxima. Pessoal, aparecendo outro vídeo nosso aí da roça, outro link. Clica nele e vai assistir. Obrigado, meu jovem. Fica com Deus. Tudo de bom, viu? Boa sorte aí. Ah, pra nós todos aí.